amigos, tudo bem com vocês? Começando aqui, né, nosso primeiro vídeo do canal, né, pessoal? Canal aí Sertão Aroeira. São vários vídeos de sequência que nós vamos estar postando aqui para vocês. Espero que vocês gostem, né, pessoal? Vamos ter vários vídeos aí do nosso centro-oeste aqui também, do nosso sertão nordestino, e outras regiões, né? São várias coisas que nós vamos estar postando aqui no nosso canal. Mas o primeiro vídeo de hoje é o seguinte, pessoal, são aves aí que habitam, né, no cerrado brasileiro, né, aqui no centro-oeste. Então são essas aves que eu vou colocar hoje, são aves aqui que eu vejo frequente, né. Vai ter várias outras aves aí que não está mostrando aí em sequência dos outros vídeos. Mas esse primeiro vídeo aqui são essas aves que eu estou postando aqui para vocês, são as aves que eu vejo frequente aqui no cerrado, né. Então espero que vocês gostem aqui do nosso primeiro vídeo de hoje. Vai ter muitos vídeos aí, já estamos editando vários vídeos para vocês, tá ok? Então, espero que vocês gostem, beleza? Então, para quem não me conhece, eu sou o Dani Moreira, né? O Rei Coroné, beleza? Então, desde já, muito obrigado aí, né, pela visualização. Puder nos ajudar se inscrevendo aí, dando aquela forcinha, né? O joinha aí, né, que é o like. Então, agradeço vocês bastante, beleza? Então, pessoal, fique com Deus e até o próximo vídeo.